Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Dois irmãos foram presos por tentativa de homicídio durante uma festa de confraternização. O crime aconteceu em dezembro do ano passado, quando os irmãos agrediram um homem de 42 anos. Débora e Carmelo Nascimento foram presos acusados de tentativa de homicídio em cumprimento a um mandado de prisão preventiva expedido dia 15 deste mês. O crime aconteceu no Natal do ano passado, no Aleixo. Com a ajuda de mais dois irmãos, menores de idade naquela ocasião, eles agrediram um homem de 42 anos. Houve uma briga generalizada anteriormente e após a briga, eles iniciaram as agressões unicamente a Jackson, voltadas apenas a ele, com gogó de garrafa, com pedaço de madeira, inclusive tentaram passar com a moto em cima da cabeça da vítima. Só que algumas testemunhas impediram essa última ação e levaram a vítima para o hospital 28 de agosto. Carmelo Nascimento já tinha passagem pela polícia por posse de drogas. E agora ele e a irmã vão responder por tentativa de homicídio. Os outros dois irmãos vão ser levados para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. E um mutirão de justiça foi realizado para ouvir detentos em todas as unidades prisionais da capital. A meta foi repassar informações sobre os processos a cada um dos presos. O estoque de sangue do Hemoan está abaixo do normal para essa época do ano. E a preocupação aumenta por causa do carnaval. Por isso, o Hemocentro está em busca de novos doadores. Para muitos, doar sangue significa... Pode representar um gesto de amor, né? Eu acho que salvar vidas, né? A Luane já é doadora há 2 anos. Para ela, o gesto é de solidariedade. É importante doar sangue, né? Salvar vidas. E é importante todo mundo estar vindo dar esse apoio, não é? Para o Hemoan, para o Banco de Sangue. Já o Adriano doa sangue pela 10ª vez. Resolvi doar porque faz bem à saúde, né? Renova o sangue e porque tem pessoas que estão precisando, né? Da nossa ajuda. Então a gente vem fazer esse ato solidário aí. O problema é que nos meses festivos as doações diminuem, as pessoas deixam de fazer a doação e o estoque cai todos os dias. No período de dezembro até fevereiro, o número de doadores cai de 200 para 125. Até o dia 25 deste mês, o Hemoan precisa de pelo menos 1.000 bolsas no estoque.
Para isso, nós estamos incentivando nossos doadores com telefonemas, SMS e, acima de tudo, também com campanhas externas. Por isso, nesse período de carnaval, as doações precisam ser feitas. Nós contamos com você, compareça, venha à Fundação Emoan no horário das 7 da manhã até às 18 horas. A maternidade Ana Braga também, nós temos um posto de coleta lá que funciona de 8 da manhã até 1 da tarde. Para doar é bem fácil, é só ir até a sede do Emoan na Avenida Constantino Neri, levar o documento de identidade. Lá a pessoa passa por um cadastro e, se estiver apta, faz a doação. Com uma bolsa dessa de 250 ml, 4 vidas podem ser salvas. Uma rede de supermercados em parceria com outras empresas promoveu hoje uma ação social que vai beneficiar 12 instituições filantrópicas aqui da capital. A ação teve início depois que um manauense enviou uma sacola com produtos conhecidos aqui de Manaus para uma youtuber internacional. Isso acabou viralizando, tendo uma atenção muito grande na coisa, expôs não só as marcas do DB Supermercados, mas de alguns parceiros que estavam dentro da sacola também, e foi uma coisa muito benéfica, né? E aí a gente resolveu fazer uma campanha beneficente em cima dessa ideia, vamos doar mais sacolas para fazer mais gente feliz. O projeto Mesa Brasil ficou responsável pela coleta e distribuição dos alimentos para as instituições. A coordenadora da APAI disse que a iniciativa é muito bem-vinda. Essa parceria com o Mesa Brasil é super importante, porque nos ajuda a gente saber assim, que todo mês vai vir uma ajuda, que a gente diz, opa, vamos respirar um pouquinho mais, né? Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.